Galera, tá aí o 306. Uma coisa que eu queria fazer há bastante tempo, porém eu não tinha ferramentas o suficiente para fazer, é os limitadores de porta. Se vocês forem reparar aqui no meu, olha como é que tá horrível. E o problema não é nem tá só esse parafuso, o parafuso em si não me incomoda, né? Mas olha o que acontece. Ó. É horrível, enfim. O que eu vou ter que fazer aqui? Eu vou ter que reconstituir a base, tá? O pino ele não sofreu tanto desgaste, né? A haste não sofreu tanto desgaste, mas o seu suporte que fica na carroceria do veículo sofreu. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que tirar e reconstituir ela. Como eu sempre estou andando com o carro, e um carro de trabalho, eu sempre estou usando ele, eu não posso deixar as duas portas desmontadas. Eu não quero deixar sem um limitador, porque a hora que você abre, o limitador serve para segurar a porta. Às vezes você não presta tanta atenção, você acaba soltando, a porta acaba dobrando para trás, tá? Porque ela não tem mais limitador, ela vai forçar completamente contra. E outra coisa que vai pegar ali é o paralama. Bom, as portas dianteiras e traseiras, o limitador aqui é igual, é visivelmente igual ali. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar a porta traseira e vou passar para as dianteiras e vou reparar as portas traseiras. Geralmente eu uso só as duas portas dianteiras do 36, a porta traseira quase eu não utilizo e até ela gruda, né? Às vezes ela fica tanto tempo fechada que quando eu vou abrir a borracha cola na porta, tá? Então hoje eu vou fazer essa modificação. Para retirar, tá? Você vai precisar de uma cunha para retirar o parafuso original, para retirar o pino original e os dois parafusinhos 10 para você poder remover. Então eu vou fazer todo esse processo, todo esse trâmite e depois eu volto. Se duvidar, eu vou até ter que cortar esse parafuso aí, porque eu não faço a mínima ideia como que eu consigo colocar ele aí, né? Eu tinha comentado que eu iria inverter da traseira para dianteira, mas logo depois que eu parei, eu andei dando uma analisada ali e eu desmontei de ambos os lados e acabei vendo que estavam iguais as bases e que o maior defeito era no pino, que ele ficava sambando, né? Ele ficava fazendo esse movimento aqui. E não era um problema na base, né? Não era um problema na dobradiça, era um problema no pino. O parafuso ele é muito mole, com o tempo você pode até pôr, com o tempo ele vai acabar desgastando e vai acabar comendo, não tem o que fazer. Então eu bolei um outro sistema, eu acabei utilizando a porta dianteira como cobaia, então você vai ver que tá diferente, mas funcionou, mas eu ainda prefiro a solução que eu apliquei na traseira, tanto que eu vou aplicar nas outras portas também, tá? Agora, o que eu apliquei foi o seguinte, né? Vocês viram que até não fez o barulho que fez foi da maçaneta, que eu fiquei, ela escapou do dedo. Basicamente, o que eu adotei? Aqui tá a base que fica na carroceria e aqui tá a haste. Eu adotei de pôr um bujão de 5,16 por 18 fio, que vai dar a medida próximo, né? Então dá para você criar rosca. Aqui tá um macho, usei um vira-macho comum, tá aí ó, 5,16 por 18 fio. Você encontra em qualquer casa de parafuso. E basicamente eu fiz rosca nessa peça, né? Na base e na haste. Tome cuidado em fazer rosca na haste, porque ela é bem dura, o material, o aço é bem duro. Então você pode acabar quebrando o macho. E eu rosqueei, a parte mais fácil de rosquear, que é uma Allen 5,16 ou uma Allen 4mm. Como eu não tenho polegadas e a 4mm, ela fica com um pequeno jogo, mas dá, porque não é tão apertado, né? E ficou esse resultado. A dianteira, como eu andei fazendo umas adaptações, serviu de cobaia, né? Vamos falar a verdade que não tem um pronto, eu não consegui encontrar isso no YouTube. Não tem ninguém falando que dá pra fazer assim. E eu acabei pensando, vendo que uma rosca cairia bem, acabei aplicando na porta dianteira, funcionou, eu falei, vamos fazer certo na porta traseira, que é o que vocês acabaram de ver aí, né? E na dianteira, ó, não faz mais nenhum barulho, ó. Só que aqui, em vez de ter um bujão de 5,16 por 18 fio, tem um bujão, um parafuso, né, um sextavado de 3/8. E se a gente fosse converter 3/8 dá quase 10 milímetros. Então aqui eu tive que abrir, furar, isso aí é extremamente difícil. O material é muito duro, minhas brocas não são boas, umas broquinhas chumbreguinhas que eu tenho. Porém tá aí, ó, serve tanto como o sextavado quanto o bujão. Só que eu acho que o bujãozinho fica muito mais bonito, né? Bom, agora nessas duas portas aí já tá pronta, né? Agora a gente vai fazer na porta do motorista, porque a do passageiro ali, traseira do passageiro, a traseira do motorista, ela tá normal, é original, inclusive. Esse é um pouco 306 aí, tá?
Aqui é a porta original. Ó, tá aí o limitador e o pino, tá? Ó, o pino é esse pino de aço, ele tem um... Na verdade dois pinos, né? Um externo e um interno. O interno abre o externo e trava ali no pino de porta, tá? É um pino de aço. E aqui é o problema, ó. Olha isso aí. Ó, vou até aproximar ali pra vocês. Eu já até andei apertando os parafusos, ó. Olha como o pino desliza lá dentro. Ó. E isso de vez em quando, pessoal, estrala, viu? Ó. Escutou? Ó. Baixa que é tiro. Eu sempre faço essa brincadeira, baixa que é tiro. Bom, então eu vou tirar esse 10mm e vou mostrar pra vocês o que eu fiz que corrigiu, tá? Pessoal, já tirei ali o parafuso. Ó, tá vendo? A parte que tem rosca, tá? E a parte onde dobrou, ó. Não adianta, ela dobra. Quando dá pressão ali, ela começa a comer. O parafuso é mole. E esse aqui é o parafuso bem chumbrega, né? Falar pra você. Pessoal, aqui tá o limitador batente, fica na porta. Aí vocês estão vendo a rosca. Sempre que você estiver fazendo rosca, pessoal, sempre vá devagar. E volte um pouco no momento, tá? Pra você cortar, né? Fazer a rosca e voltar limpando os cavacos. Geralmente eu faço assim, eu dou uma volta na peça, né? E volto um quarto, né? Meia volta ali. Galera, ó. Vou aproximar ali pra vocês. O Sérgio já focou lá na peça. Aqui eu tô usando uma inglesinha menor pra poder fazer virar aqui o macho, tá? Porque a chave original não pega. E ó. Isso aqui é tão duro, pessoal. É tão difícil de fazer isso aqui. A gente tem que tomar muito cuidado pra você não quebrar o macho lá dentro, né? Ó. Mas ele já andou bem, ó. Vou dar mais uma volta. Eu quero que essa parte chegue pra lá, porque ainda tá no começo da rosca, né? Mas é isso. Vai, volta, vai, volta. Esse é um processo bem árduo. Pessoal, ó. Já tá lá, ó. Parafusei no centro do vídeo, tá? Ó, bem arrumado. A porta já parou de apresentar o estralo, né? Que ela dava. Só tá o rangido porque eu preciso lubrificar. Como eu mesmo disse, esse mecanismo... ele acaba com o tempo fazendo barulho, né? Então falta lubrificar, só que eu não vou gastar minha graxa branca lubrificando porque eu vou ter que lavar o carro, né? Então eu vou lavar primeiro e depois eu vou lubrificar. Mas o estralo, ó, parou. Claro, quando passa na saliência ali, ele gera o barulho de passando, mas não é um ruído, não é um barulho, não é um estralo, vai claro, né? Aí, ó. Tá certinho agora. Bom, então foi isso, pessoal. Queria mostrar aí a reparação desse... limitador de porta. Às vezes pode servir de dica pra você, tá? É bem simples. Eu não sei a durabilidade, vou ressaltar várias vezes que não sei a durabilidade, até porque eu nunca vi alguém fazendo isso. Então eu bolei ali de última hora, de último plano ali, né? Vi mais ou menos como é que funciona o mecanismo e esse pininho tava aí nas minhas coisas, decidi colocar, né? Bom, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, ativa a notificação. Se possível, veja o vídeo até o final, porque aí contabiliza pra mim, isso ajuda bastante o crescimento do canal e também me motiva mais trazer mais vídeos pra vocês, né? Bom, então é isso. Se você gostou, me segue lá no Instagram, @pauloendio. Então é isso, valeu e falou!